Certo, fim de corrida. Cuidado com o carro ao entrar. Foi uma corrida magnífica e um desempenho impecável que deram a vitória para a Red Bull hoje. Anthony Davis, uma vitória retumbante hoje. O que os separou? Eu diria que tudo se resumiu, de novo, à consistência do piloto. Acertando nas curvas, entendendo as condições da pista e aperfeiçoando as estratégias da equipe. Eles acertaram em tudo hoje e os resultados falam por si mesmos. Aí vem os vencedores de hoje. A equipe da Red Bull fez um trabalho fenomenal recentemente. É claro ver que a equipe trabalhou duro e eles devem se orgulhar da vitória que garantiram hoje. Tivemos muito talento na pista hoje, Anthony. Mas em quem você votaria como o melhor piloto do dia? Fernando Alonso. Onde quer que ele esteja, não importa com quem. Ele é brilhante, não é? Ele sempre entrega o desempenho esperado, assim como o